Fala, torcedor do Botafogo! Se inscreva no canal para não perder nada do que acontece com o Glorioso. Rumores sugerem que John Textor está pessoalmente envolvido nas negociações para trazer o meia argentino Ângelo Di Maria para o Botafogo, após a saída do jogador da Juventus, da Itália. A possível chegada de Di Maria ao Botafogo tem causado grande expectativa entre os torcedores e entusiastas do futebol. Afinal, trata-se de um jogador de renome internacional, com vasta experiência em grandes clubes europeus e na seleção argentina. Sua habilidade excepcional, visão de jogo e velocidade seriam um verdadeiro reforço para o time alvinegro. Di Maria, recentemente liberado pelo clube italiano, está atualmente no mercado, e a postura ativa de John Textor tem despertado o interesse da mídia e dos fãs de futebol. A possível vinda de Ângelo Di Maria para o clube carioca representaria um marco importante na trajetória do clube. Seria um sinal de ambição e desejo de retorno às glórias passadas. Além disso, Di Maria poderia contribuir para elevar o nível técnico da equipe, sendo um líder em campo inspirando os demais jogadores. No entanto, é importante destacar que as negociações envolvendo transferências de jogadores são complexas e envolvem vários fatores, incluindo acordos financeiros, interesses pessoais e a vontade do próprio jogador. Portanto, é necessário aguardar por informações oficiais para confirmar se a negociação entre Textor e Di Maria realmente acontecerá. Segundo fontes, as conversas estão acontecendo entre o staff do jogador e a cúpula do futebol do Botafogo. E aí, torcedor? Gosta do nome de Ângelo Di Maria com a camisa do Fogão? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Botafogo.